Hoje você vai conhecer o supermercado mais caro do Rio de Janeiro. Onde uma carne de R$1.000 e uma bebida de R$7.000 não são nada absurdos. Frequentado por famosos e também pela elite carioca, o supermercado tem até restaurantes. Você consegue comer sushi, pizza italiana e tem até um bar aqui dentro. Esse aqui é o supermercado mais luxuoso do Rio de Janeiro. Sim, Zona Sul. Zona Sul, e o nome já diz tudo, né? Zona Sul. E o mercado está localizado em todas as áreas mais nobres do Rio de Janeiro. Sim. Zona Sul, Barra, tem vários deles aqui. É bem diferente, assim, um mercado praticamente internacional. Igual os mercados lá de fora, a gente vai comparar. Além de mercado, tem tipo massas, restaurante, sushi, bar dentro do supermercado. Inclusive dá para pagar com rosto, sabia? Caraca. É. Além de alto atendimento, pode pagar também com rosto. Tecnológico, né? É. A gente ama a pizza daqui. Essa é pizza muito é uma boa. Delícia. Nossa. Vamos ver aquela perna de Ramon ali, quando é que custa. Que é presunto espanhol, seria, né? É. Que eu acho horrível. No sofá também. Ó, R$1.000. Mas aí você pode escolher o mini, tá ligado? 300. Tem uma estação de café também, é tipo uma cafeteria especializada, gourmet. Aqui tem a parte que eles fazem o pão, a padaria. Tem uma parte de pâtisserie francesa, ó. Excelente. Isso é um pudim? É. Nossa, que delícia. Pudim de leite. Família? Isso é só pra mim, família. Tem pães diferenciados aqui também, ó. Pão de castanha do Pará e cacau. R$16, né? É o saco de pão. Lógico. Ainda mais se você ganhar em dólar e morar no Brasil, né? É. Tem várias vezes ganhar em dólar. Realmente. Olha aqui a descrição que eu vou deixar um negocinho pra você. Salada lavada, né? Isso aqui é tudo muito prático. E vale que, por exemplo, não tem nos outros mercados, mas tem lá fora. É isso é muito comum lá fora. Já vi as coisas lavadas e tal, assim. Isso aqui também, ó. Os vegetais todos cortados. Só pra... prático. Meio que molha a campanha pronta, assim. Tem ovo, ovo cozido, cara. Que legal, olha isso. Nunca tinha visto. Também não. Que legal. Aí tem aqui umas frutinhas já. Você já compra assim, ó. Uma frutinha fresca, uma melancia. Uma molinha. É. Isso aqui é muito parecido. Fora que as frutas nem se comparam, né? Com manga. Manga. Várias frutas, eu acho que as únicas que ganham lá são as frutas vermelhas, tipo blueberry, morango. É. Morango lá é muito melhor. É muito Mas bom. De resto, o Brasil arregaça de ser gostosa as frutas. Muito bom. Aqui é caviar? Não. Ovos. Esse aqui é caviar. Caviar. Eu odeio, mano. Esse mercado aqui parece o Gelson's, lá de Los Angeles, né? É, muito parecido. Gelson's, Bristol Farms. São mercados que, inclusive, a gente já fez. Eu acho que no Gelson's nunca fez vídeo lá. No Gelson, são será? Que, tipo, tem bar, tem restaurante dentro, são mercados mais gourmetizados. Assim. É, inclusive, se você quiser assistir esse tipo de conteúdo, tem aqui no canal também, que é lá de Los Angeles. Pra é quem que não sabe. Eu tô 2 anos fazendo vídeo em Los Angeles. É. 13 morando, 2 fazendo vídeo. Mas eu sou muito delícia esse vídeo. Nossa, deve ser muito bom. Olha bem. Olha isso. Tá tendo degustação de salame aqui, ó. O que a gente provou, por incrível que pareça, essa capinha de volta aqui, em volta, branca, tem gosto de queijo brie, salame de queijo brie, sei lá, só tem é mais gosto. Doce. Salame é menos complicado. Forte. Nossa, uma muito delícia. Bom. Tem várias, tipo assim, geleia. Geleia vai ser toda especial também. É. E chocolates também, ó. Tocantins, acará, tipo assim. Os sabores, coisas né? De cupuaçu. Olha essa o. Isso aqui oi. Sempre me chama atenção, parece uma batatinha. É, aqui. Tipo uma Ruffles com chocolate, deve ser uma eu delícia. Eu não sei se tem batata, eu acho que é só o formato. Será? Eu acho que é. Chocolate com laranja, chocolate com pimenta, tem chocolate importado com milka. Ah, tem milka. Tipo biscoitos italianos, né? Toda criança americana come. É. Ou peixe. Minha sobrinha adora isso aí, lá é mais barato, né, mas... Eu adoro a embalagem desse café. Edição especial Oscar Niemeyer. Acho que é café. Café moído. É, que lindo, né? 40 conto. Igual o negócio de FIFA. Só que de café. É. Tem vários macarrões aqui, ó. Tudo especial, assim, grano duro, né? É, tudo... Seminola, grano duro. Uhum. A gente não vai mostrar muito preço, porque a gente não tem noção de preço. Tipo assim. É. Então vocês comentem comparar. Aí. Comparar. Ah, tá, isso tá caro. Absurdo, isso né? Tá... É. Inclusive, olha aqui o preço de um panetone. R$100. Não sei quanto custa um da Balduco, mas... Esse aqui é 300 reais. Mas é uma caixa também de presente, né? Daqui costuma ser muito bom. É muito fofinho, italiano. Fresquinho, muito gostoso. Muito molhadinho. É, tem várias coisas dos Estados Unidos aqui. É, tipo waffle. Isso é legal. Eu acho engraçado que tem uns biscoitinhos que a gente comprava lá por $2 e aqui tipo R$40. É, verdade. Ó, pra os fanáticos com pistache. É. Olha os panetones no saco. Maneirinho pra você dar de presente de Natal pra pessoa. É, ó.
É o mesmo panetone, só que já vem pronto pro meio que você dá de presente. Acho que, sei lá, parece queijo sendo... Não sei, mas tá sendo curado, acho, tá sendo feito. Nossa, que legal. Legal, tipo, pôr isso, ficar no vidro pra servir o processo. Igualzinho lá fora, tem os sushis prontos. A bandejinha assim, ó. Eu não lembro quanto era lá. Nossa, aqui o frango também, igualzinho, fica lá fora, cara. É. Vamos ver quanto tá o frango assado. 40. 40. Lá fora era 5, eu acho. $5. Dependendo do mercado. No Gelson's, no Aaron, era tipo $30 também. Tipo, ali tem a parte de peixe, tá vendo? Tem restaurantezinho aqui, ó. Tem yakisoba. Uhum. Tem todo tipo de coisa, se você quiser comer hambúrguer lá, $29. Carne, restaurante. Né? Cara, tudo, todas as comidas, a gente toma café direto aqui também. Ali tem um açougue, ó, de carne selecionada. Ah, vamos lá ver. Ó, tem umas dry aged aqui também, ó. Tem codorna, tem umas carnes mais exóticas, né? Avestruz, filé de avestruz. Gente! Por alguma razão, achei que filé de avestruz seria mais caro do que R$60. Eu também, aqui rã. Carne de rã, pato e sobrecoxa. Pato é gostoso. Pato já é um negócio o mais... Pato também é bom. Galinha da Angola? Uhum. Nenhum lugar baixo dos Estados Unidos, comidinha pronta, né? Porque lá é comida pronta pra tudo que é lado. Não é um elogio. É, mas aqui também tem, ó. E parece ser mais fresquinho, né? Só bota no micro-ondas, eu acho. É, mas dá pra ver que é, tipo, mais fresco, a quantidade é maior e mais bonito também, né? Do que as congeladas de lá. Opa, tá... Ó, tem até estrogonofe. É curso? Ah, dá curso de gastronomia. Eu vou fazer massa fresca. Muito legal. Deve receber vários chefes, né? É. A moça que foi super simpática com a gente e falou que aqui não é só curso, tem degustação também. Caraca, olha o tamanho desse peru. Peruzão. Caraca, olha isso. Pra quem gosta de cordeiro, já foi de churrascaria, normalmente os caras falam o quê? Ah, franhack, né? Uhum. Só que, tipo assim, eu estranhei quando eu cheguei e falei, ué, franhack? É que é French rack, tá vendo? Uhum. Aí fala franhack, virou franhack, entendeu? Eu acho engraçado, nada de problema, eu também falo franhack em português, porque eu fico, ai, moço, pode ter um French rack pra mim? Na churrascaria, tipo assim, Brasil. A frigideira aqui, pelo visto, é só de Wagyu. Essa caixinha aqui deve ser A5. Tá vendo pra gente ver? Bom que já tá aberto, a gente não tá abrindo nada. É, olha isso. Tá na promoção, tem muito valor. De R$1.905. 50% de desconto. 50% de desconto. É. E na caixa, né? Sim. Eu não gostei quando a gente provou aquela vez. Eu gostei muito. Eu é achei muito, muito, muito gudu. Não sei explicar. É porque você sentiu muito cocô, muito na gordura. É, não pode. É gostoso, uma experiência legal, é bem diferente, mas eu não amei não. Aí tem a A4 aqui também, que é um pouco menos com esse granito de gordura assim. É, 260 ienes. É. Eu nunca tinha visto isso aqui, ó, cup noodle de feijoada. Feijoada? Caraca! É uma mistura de Brasil com Egito. Pô, deve ser bom, porque feijão com macarrão é gostoso. É. Olha aqui, escargot. Gente, mas o bichinho tá aqui? Ou é só a... Não sei, cara. Só a parte de fora. Não consegui entender isso. Não tem prova nem pagando. Ovas de tainha. Será que é isso? Esse preço? Não posso ver porque... Aqui tem sopa, ó. Sopa no coisa de vidro, embalagem de vidro. Sopa de cogumelos. Isso aqui é papo de $1. Gente, é $1, ou sério. Centavos, pra é bizarro, é tipo assim, comida de... De velho americano. Isso. Que não, só come porcaria. Isso aqui é uma delas. As caras importaram. E vendem por R$32,90, desculpa, mas é uma porcaria. Isso é coisa que, tipo assim, só... Sabe aqueles americanos que não tem noção nenhuma de saúde? Só comem. Olha esse azeite balsâmico. Azeite não. É, vinagre, vinagre balsâmico. Branco. Isso aqui é maneiro também. Lindo também. R$198 esse. Também é bonito. R$160. Lindo. Esse é R$390. Nossa, que embalagem linda, hein? Ah, aqui tá aqui, tem. Ó, por fora. Caramba. Esse é bizarro. É esse 250, aqui. Mas esse aqui é especial. Olha esse. É de Modena. Deve ser italiano esse aí. Gente. 500 e tá na promoção, 543. Tem o azeite trufado, esse aqui é muito gostoso. Muito bom. Tem esse aqui, ó, de 79. Esse de trufa branco, é mais caro. Isso é um assunto polêmico, né? Eu sei que o azeite é um assunto polêmico, os preços e tal. Vende caro, mel de trufa aqui, vende a própria trufa. A própria trufa. É pétala da trufa. Pra você. Nossa, legal. Por cima, né? É. Isso é tipo uma pimentinha. Aí tem azeite de trufa branca. Maneiro. Uma parte mais de azeites especiais, tá vendo? Tem esse na caixa. Esse assim. Esses aqui são lindos.
São mesmo. Parece obra de arte esse bagulho. O que é? Coisa pra orange chicken, ó. A gente tava com tanta saudade de comer. Que delícia! É, aqui tem mais coisas, ó, pra fazer comida. Isso. Aí tem a famosa água polêmica. Até uma Minalba tem a versão premium aqui desse mercado. Essa diferença é muito grande daqui dos Estados Unidos, porque a quantidade de água. De... A quantidade de álcool lá, né? Gás que tem lá é bizarra. Tem de todos os sabores, de todos os jeitos e não é caro. Mas eu acho que é cultural, aqui não se toma tanto, principalmente saborizado assim. É, pode ser. Essa garrafa é uma loucura. Coca-Cola orgânica? Sei lá, tá a favor da Coca-Cola Wii Wii? Eu provaria, sinceramente. Eu também. Aqui tem uma parte do bar, ó, Barra do Rio. Interessante. É, que isso, Blue que Label Saquê? Nossa, que embalagem linda. É, tem umas Dom Julios aqui. Depois a gente vai mostrar melhor, a gente precisa comer, tô com muita fome. Andristin, a gente vai mostrar muito o álcool não, porque esse canal é de família. Gente. Esse aqui é muito famoso de música, Remy Martin, Hennessy. Lá fora eles gostam muito dessa parada. Ah, uma Kelly. 4.694. 7 mil esse whisky. Whisky japonês, né? Caraca. Aí o Blue Label tá ali 2 mil e pouco. Tem um desse lá em casa, só que ninguém bebe e fica lá. Ninguém quer comprar. Aí tem os Jay-Z aqui também, ó, que é o Ace of Spades, né? O Armand de Brunac. A embalagem é muito bonita. Realmente. Esse aqui eu nunca vi. Louis Rodin. Dom Perignon. Bom, isso é um bom champanhe. Rosé. Esse aqui é engraçado, porque lá fora é tipo, 8 dólares. É aqui muito é barato. Bem mais caro. Tipo, é um vinho melhor, é um champanhe melhor. Mas aqui é tipo um bagulho mais top. E lá é tipo o mais barato que tem, Frechenê. Acho engraçado. Gente, cerveja pra caraca artesanal, ó. Vários tipos diferentes que eu não entendo nada. Tem essas aqui que também tinha muito lá, ó. É, essas coisas, tipo, parece obra de arte. É, muito legal essas latinhas aqui. É. Olha isso, cara. Tá amarrado. Esse aqui é kombucha, não? Nossa, é. Tem muito tempo que não tem uma kombucha, hein? Muito tempo, mas eu lembro que lá ficava assim os... É porque a kombucha é aquele bicho nojento, né? Não sei explicar. É... Se você pensar, é meio nojento. Isso é de vidro, né? É. Tem no fundo? Essa tem. Ah, não dá. Essa deve ser a mais top. É tipo um negócio que eu não sei explicar. É um... É o probiótico, né? É o probiótico que fica embaixo. Nossa. É. Tipo um ser vivo, né? Por isso chama chá vivo. Tudo aqui tem auto atendimento, tá vendo? Esse aqui é o que você paga com rosto. Tem que cadastrar, lógico. Eu nunca cadastrei. Que isso? Drink proteico, você vai pegar? É. Tu vai comer pizza com isso? Sim. Boost de proteína. Deve ser uma delícia. Zero açúcar, zero carbo. Não. Melhor do que eu imaginava. Boa, né? Delícia. Vamos lá em cima comer. Com muita fome. Primeiro andar. Isso é tipo um espoleto gourmet, né? Massas frescas feitas à mão, tá vendo? Nossa, é bem legal aqui olhar assim o mercado de cima, né? E tem outro, ó, mas tá fechado. Cafezinho, banheiros. Esse aqui de chá, que legal. Tem um espaço kids aqui, cara. Muito legal. Pode ficar aqui na mesinha. Aí teu filho fica aqui no espaço kids. Tem um livro, tem um desenho, galinha pitadinha. E ainda patrocinado pelo leitinho, acho. É, e, por exemplo, aqui no Sushi é assinado por Carlos Ohata. E lá fora, você lembra no Gelson's? Cada coisa, tinha, cada estação né? Tinha seu, a pizzaria do Wolfgang Puck, o sushi de não sei quem, lembra disso? É a mesma coisa. Senhora Perdida vai comer um sushi, né? Sim, vou comer um temaki. Você paga, passa aqui no coisa seu bip lá, ó. Aí quando ficar pronto, um yakisoba e o temaki deu R$54,90. Aí depois eu queria talvez comer uma pizza de doce de chocolate com mussarela, tô com muita vontade. E aí você fica aqui, ó, de bobeira, vendo a movimentação lá embaixo do mercado. Nossa, tá bonito, hein? Bonito. Olha, cheiroso. Sinceramente, eu subestimei, porque eu fiquei meio assim. Olha. Nossa, esse tá muito bonito, filho. Que delícia. Nossa, vem bastante, tá? Vem bastante. Bom? Uma delícia. Delícia, né? Nossa, também. E a qualidade do peixe é boa? É, fresco. Uhum. Bastante Filadélfia, bastante cream cheese. Muito saboroso. Sabe quando o temaki é bom? Quando no final ainda tem salmão. Inclusive, eu pedi o teak sobre o saco de carne. Tá muito gostoso, tá preciso muito provar bom. De carne. E porque a gente... Ai, Lucas, pelo amor de Deus, que medo de você. Você. Olha.
gente não resistiu, tá muito gostoso. É, parece ser de filé mignon. Já que só vou ter ser de filé mignon, senão tem aquelas gordurinhas. Melhor? Carne melhor. Mais saboroso, não. Briguinha. Nossa. Espetacular. E esse é R$32. Metade, tipo assim, mais barato que o do Shining Box. Do nada. Pra finalizar. Gente, a gente tá muito tempo aqui nesse mercado, sério. Um dia comeu quantas coisas também? Chocolate muito bom. Uma dica, coloquem mussarela embaixo do chocolate, fica absurdo. Yeah.